linha Soul da Eudora está de cara nova. Isso mesmo, a linha foi completamente reformulada e eu vou testar alguns dos produtos junto com você. E aí, bora saber tudo sobre essa super novidade? Se você ainda não me conhece, muito prazer, meu nome é Camila, estou aqui no YouTube para tirar todas as suas dúvidas sobre automaquiagem. Já se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, assim você não perde nada do que acontece aqui no canal. E capricha nesse like, já deixa o seu joinha, compartilha esse vídeo com as suas amigas. Tudo isso é muito importante, ajuda demais na divulgação desse vídeo e no crescimento do canal. E aqui embaixo também vai aparecer um botão escrito Seja Membro. Clica nele, entra pro nosso clube de membros, vai ser super legal ter você fazendo parte. E já comenta aqui pra mim também falando se você tá sabendo dessa novidade, qual produto que você quer testar, se você já usou algum produto da linha Soul, qual que é o seu preferido, deixa seu comentário e vamos começar! Antes de falar sobre os produtos, eu quero contar um pouquinho sobre a linha Soul da Eudora. Então é uma linha que carrega as últimas tendências de moda. E o legal é que ela traz itens de maquiagem que são super desejáveis, que estão ali na nossa listinha de desejos, mas com preços super acessíveis que cabem no bolso. Une qualidade e atitude com diversos benefícios. E a linha agora tá completa. Tem gloss, tem base, tem batom mate, batom hidratante, primer, sombra duo, iluminador líquido e muito mais. Lembrando que assim como os outros produtos da Eudora, essa linha Soul também é cruelty free, ou seja, não é testada em animais. E é importante dizer que neste ciclo, agora, todos os produtos dessa nova linha Soul estão com desconto. Então você pode procurar aí uma representante Eudora, dar uma olhada no site também, se você quiser, porque você pode comprar esses produtos com desconto. E eu, como sou uma representante Eudora, eu consegui comprar um combo ali que tinha com alguns produtos e eu ganhei desconto em cima do desconto por ser representante. Então foi uma compra que valeu super a pena. Vou começar falando aqui do produto que acho que é o que eu tô mais curiosa pra testar, que é a base Ultra Matte. E eu preciso destacar sobre as embalagens dessa nova linha Soul, que estão muito bonitas. Eu vou aproximando na edição pra você conseguir dar uma olhada. Achei que ficou super moderno, uma proposta bem bonita, então foi algo que chamou bastante minha atenção. A base Ultra Matte deixa a pele sequinha o dia todo e à prova de fotos. Ela também tem efeito antipoluição e conta com vitamina E, que vai deixar sua pele bem hidratada. É perfeita para usar no dia a dia e tem fator de proteção solar 15. E o legal é que ela deixa a pele bem radiante. Essa embalagem tem 25ml e é uma base que está disponível em 12 cores. E eu confesso que eu fiquei bem na dúvida sobre a minha cor. Normalmente, nas revistinhas da Eudora, a gente consegue ter uma comparação com outras bases. Dessa vez não veio, então foi algo assim que eu fiquei bem na dúvida. Eu acabei escolhendo a cor 10, que se eu não tô enganada é a segunda mais clara. Normalmente, eu pego sempre a terceira cor mais clara. Só que a cor 15, eu acho que é a 15, ela parecia ser um pouquinho acinzentada pra mim. Então eu fui na 10, só que eu acho, eu fiz assim um teste e eu acho que ela tá um pouquinho clara pra mim, mas a gente vai testar agora e vai ver como é que ela tá. E o preço dela é R$41,99, mas dá uma olhadinha porque, como eu falei, esses produtos estão com desconto neste ciclo agora. E o legal é que a linha Soul também trouxe uma esponjinha super diferente. Olha que legal, eu amei o design dela. Todo diferente, né, com essa pontinha aqui, achei muito legal. Essa esponjinha veio de graça pra mim, porque eu comprei o combo, mas o preço regular dela é R$22,99. Olha aqui a diferença de um lado pra outro com a base. Então é uma base que tem uma cobertura legal, né? Deu uma cobertura assim, me surpreendeu. E eu acho que a cor tá certa até, né? Acho que é essa cor mesmo, a minha. Na verdade, é cor 13. Depois da cor 10 é a cor 13. Então eu acho que a cor 13 também daria certo pra mim. Mas a cor 10 funcionou bem, gostei. E agora eu vou aplicar do outro lado. Então ela tem essa textura bem levinha, mas ela é fácil de espalhar. E ela consegue deixar um resultado bem uniforme no rosto. Eu gostei bastante. Achei que ela dá uma leve oxidada.
Então agora, por exemplo, ó, já acho que ela tá bem da cor aqui do meu rosto. Então achei sim que ela deu uma oxidada, mas eu gostei. Achei que ela deu uma cobertura bonita pro meu rosto. O que a gente vai fazer agora é o teste de transferência e de resistência à água. E olha só, não saiu praticamente nada, então realmente é uma base aqui que adere super bem na pele. Passou super aqui nesse teste de transferência. Olha só aqui, vou tentar aproximar na edição também, as gotinhas que eu pinguei. Estão levando um pouquinho de produto, mas não é que tá levando muito produto. Então eu diria que ela é uma base, assim, resistente à água, não é a prova d'água. Tá vendo? Porque ela acaba levando um pouquinho de produto, mas não leva muito. Então é uma base que eu diria que tem uma resistência à água, né? Não é 100% a prova d'água, mas ela tem sim uma resistência à água. Vamos falar agora sobre o pó, que eu achei ele maravilhoso. Como eu falei, as embalagens pra mim estão perfeitas nessa nova linha. O pó é o pó compacto ultra matte, então ele também traz esse efeito ultra matte, assim como a base. Deixa a pele sequinha e sem brilho por até 8 horas. Tem uma tecnologia aqui chamada Photo Effect, ou seja, ela vai deixar a make incrível sem precisar de efeitos especiais. Traz uma cobertura média e deixa a pele com um aspecto natural. Tá disponível em 8 cores, essa aqui que eu escolhi é a 20. Essa embalagem tem 10 gramas e o preço regular dele é de R$42,99. Ele vem aqui com um espelhinho e aqui ele tem escrito Sol, né? Vamos ver se eu consigo focar aqui na câmera. Ele traz aqui, tá vendo? O desenho é nesse novo logo da linha Soul. Gostei demais do pó, deixa uma sensação muito gostosa. A pele fica macia, assim, com um toque aveludado, sabe? Então eu gostei bastante. Acho que a combinação do pó com a base fica perfeita, né? Deixa a pele bonita, assim, a pele com cara de rica. Então, nossa... Eu me surpreendi com o pó, porque como eu falei, eu prefiro sempre pó soltinho, pó translúcido. Não sou muito de pós compactos, mas nossa, esse aqui eu gostei bastante. E agora eu vou testar um produto que eu tô super curiosa. Eu comprei ele separado desse combo, porque eu queria muito testar. É o blush líquido, que é uma super tendência, então prova realmente que essa linha Soul acompanha mesmo as tendências de beleza. Então eu queria muito testar e contar pra você o que, que eu achei. Esse blush líquido tá disponível em 2 cores, pêssego saudável e rosa coradinho, e eu escolhi a rosa coradinho. O legal é que ele é um blush líquido que se transforma em pó, né? Depois que você espalha, ele fica com uma aparência de blush em pó. Tem uma longa duração e é fácil de esfumar, traz uma cor intensa na medida certa, um aspecto saudável pro dia a dia e um look natural com acabamento perolado. Essa embalagem tem 15ml e o preço é de R$24,99. E mais uma vez eu preciso destacar a embalagem, tá muito bonita. Então vamos lá, eu vou colocar aqui algumas gotinhas e aí eu vou espalhar com um pincel. Uma já foi muito. Socorro, dá pra ver que ele é bem pigmentado. Vamos resolver isso aqui. E a gente pode concluir que é um blush extremamente pigmentado. Fiquei super palhacinha aqui. Cai bastante, então toma cuidado, assim, tem que pingar bem pouquinho. Deu pra perceber que só com um pouquinho que eu pinguei, eu já consegui levar até pro nariz. O que eu vou fazer agora é pegar um pouquinho do pó e espalhar, né, pra tirar um pouquinho, né, não ficar tão palhaça assim que nem eu tô. Eu gosto de chinelada, mas tá demais. Pronto, agora já tirei, né, não tá aquele rosão tão palhaça. Gostei bastante, ele realmente fica com uma aparência... É de blush em pó, né? Não fica pesado no rosto. Tudo bem que eu passei pó, mas ele não fica com uma aparência pesada no rosto. Então gostei bastante, trouxe um pouquinho aqui pro nariz, que eu gosto bastante. E eu amei, nossa, eu amei essa cor. Gostei bastante. E agora a gente vai pro iluminador líquido. O iluminador líquido, ele tá disponível só nesta tonalidade, mas o legal é que ele se adapta a todos os tons de pele. Ele é multifuncional, porque você pode usar tanto no rosto quanto nos olhos, e pode ser aplicado antes ou depois da make. Então, se você quiser usar na sua preparação de pele, antes da base, pra deixar
aquela pele bem iluminada também funciona. Ele é ideal para iluminar a sua pele da forma que você quiser e na medida que você gosta. Essa embalagem tem 3,5 gramas e eu espero agora de verdade pegar pouco produto. Eu acho que eu esqueci de falar o preço do iluminador, então corrigindo, o preço do iluminador líquido é R$29,99. E agora sim, né, peguei pouco produto e eu gostei. Ele tem um brilho lindo. Nossa, eu gostei bastante. E ele não fica pesado também, não passei pó e não tô sentindo ele pesado. E eu amei, amei a combinação dele com o blush. Como eu falei, a linha Soul é super completa, então tem várias opções de sombras, tem delineador também, mas no combo que eu comprei veio a lapiseira retrátil. Ela é altamente pigmentada, tem uma textura macia e cremosa, a secagem é rápida e permite um traço macio e preciso. A cor é intensa na primeira aplicação e também é um produto versátil, porque você pode usar como delineador e como lápis. Essa lapiseira tem 3,5 gramas e o preço regular é de R$19,99. Eu vou aplicar a lapiseira dos dois jeitos, como delineador e como lápis, aqui embaixo na linha d'água. Lapiseira bem pigmentada mesmo, funciona sim como delineador, funciona como lápis também, aprovado. E agora vou falar sobre os batons Kiss Me Matte. A nova linha Soul também traz alguns batons líquidos, mas no combo eu podia escolher dois batons em bala. É importante dizer que esses batons já existiam, mas agora eles ganharam uma nova embalagem super bonita, com um novo tratamento, e agora a cor ela já vem aqui no visor da bala. A fórmula é enriquecida com óleo de argan, que vai nutrir e hidratar os seus lábios. É extremamente confortável e desliza facilmente na boca. Proporciona alta cobertura na primeira aplicação, sem craquelar. Tem vitamina E e não deixa os lábios ficarem ressecados. E além disso, traz uma longa duração. Ao todo, a gente tem 18 cores nessa linha de batons em bala mate. Eu escolhi essas duas, a tapete vermelho e a rosa diva. Cada embalagem tem 3,7 gramas e cada batom custa R$25,99. Bora de swatch aqui na mão pra mostrar pra você. Esse aqui de cima é o rosa diva e o de baixo é o tapete vermelho. Como eu tenho muitos batons nude, quis pegar cores diferentes. Vou começar aplicando rosa diva. Esse é o resultado do Rosa Diva, gostei bastante, super bonitinho esse rosa, eu gosto bastante dessa cor. E esse aqui é o tapete vermelho, que eu também gostei bastante, não é aquele vermelho chapado, sabe? Fica bem bonito, combinou aqui com a maquiagem, né? Adorei, realmente é bem fácil de aplicar, super pigmentado e eu sinto realmente a bala deslizando facilmente. Batom em bala é mais difícil, né, de aplicar, mas esse aqui realmente eu senti que é fácil, fácil, fácil. Batom vermelho a gente sabe que é difícil, né, e esse aqui foi tranquilo. Eu amei todos os produtos, a base me surpreendeu muito, o pó sem dúvida talvez seja o meu preferido, porque como eu falei, não gosto de pós compactos, e ele deixou uma cobertura linda no meu rosto, combinou muito com a base. O blush super pigmentado, tem que tomar cuidado, né, porque vem muito produto, o iluminador deixa esse brilho lindo, o lápis, a lapiseira funciona super como delineador também, tem até que tomar cuidado, né, pra não ficar com aquele olhão, e os batons são perfeitos, eu também amei a esponjinha, então é uma linha que tá, nossa, super aprovada, eu amei demais. Como eu falei no começo do vídeo, todos os produtos dessa nova linha Soul estão com descontos neste ciclo agora. Então fica de olho, conversa com a sua representante Eudora, dá uma olhadinha no site da Eudora também pra garantir esses produtos com um preço especial. E eu quero muito saber qual foi o produto que você gostou mais. Então deixa aqui pra mim seu comentário. Lembra de se inscrever no canal, de clicar no sininho. Aproveita e clica no botão de seja membro que eu tô te esperando no nosso clube. E deixa o seu like se você ainda não deixou, porque ele me ajuda demais. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Até lá. Tchau.